JP. Ser rapper no interior, meu mano, é muito foda. E eu vou falar pra tua agora. Meu mano, eu moro no Iguatu. Aqui é uma bosta, eu vou contar pra tu. Cê tá ligado, meu mano, eu vou comprar uma banana. Quando eu sair de lá, eu vou passar nas Americanas. Pra comprar um gift card, pra mim poder colocar diamante no Free Fire. Depois de lá, cê tá ligado na moral. Eu vou comprar um pastelzinho da rural. De lá, eu vou passar em borrão. Dar um grau no cabelo pra ir pra exposição. Vamos lá levar umas putas pra assistir um showzinho do Manu. E no final do rolê, a gente não poderia esquecer. Isso a gente já sabia. Vamos comer o pastelzinho lá de Patrícia, porque lá é muito bom. É melhor que o pastel da Sensação, só que não. E depois vamos lá na Matriz pra comer um açaí, só que não, bro. Eu não faço isso, cê tá ligado, meu mano. Eu não como açaí porque o açaí tá muito caro. Tá ligado? Vamos lá na Praça do Zoqueiro pra me dizer que ele é viado. Cê tá ligado? Vamos aqui e não se skate. Eles andam de skate, bro. O que que eu falei? Parece que eu rimo em inglês. Acabei falando outra coisa errado. Pega no meu pau e me dá o cu de quatro.